8 da noite, 51 minutos. Já estamos chegando a quase. Olha lá, Facebook Mega Produtora HD e TV do Norte. Tá todos os dados lá, tá? Falar nisso, vá no nome. Toda a energia lá. E agora o secretário Augusto, né? Augusto que vai dar essa moral pra fazer a limpeza lá. Cara, o campo de defesa. Olha o levantamento. Deu ouvindo ali o zagueirão do Santos, que é o Adriano. In the sky, gazing far.